Pega a metralhadora dele. Olha, rocha. Entrou. E aí, senhor? Tem gente vindo. Suaves. Tem gente vindo. Ah. Vamos no cofre ou vamos embora? Bora. Não tem nenhum lugar que dê pra pôr naquilo lá, né? Não. Então vamos. E aí, Rocha, como é que... Por aqui? Tem não. Se tiver, tem aqui... Ah, tem aqui... Sei lá. Tem não. E aí, Rocha, como você tá, cara? Rocha? Você está entre nós? Deixaram uma medalha lá embaixo. Opa. Deixaram o medalhão lá no penhasco. Eu vi. Aí esse daqui você pega. Tá ouvindo agora? Tá, agora sim. Agora sim. Poxa, eu não tava pegando quando eu tava assistindo a partida. Ué? Voltei pro lobby e voltou normal. Ah, esse canal tá doido. Onde fica esse NPC? Aqui, ó. Só me seguir. Oh, tem alguma coisa pra contratar aqui. Tem algum personagem pra contratar aqui? Não. Assim tá. Ela tá ali, ó. Vindo pro cofre. Me atirando. Vem pro cofre aqui comigo. Onde é o cofre? Aqui embaixo. Matei o cara. Caraca, mano, ele quase me matou. Tem escudinho aí? Ah, é por isso que enche tudo. Ih, mas não encheu vida. Não. Ó, tem gente ainda. Caraca. Eu matei o parceiro dele lá em cima. Tem nada de vida, mano. Ó, tem gente ainda. Acho que matava o primeiro PC. Mataram não.
que matar meu NPC rápido. Tenta achar o sangão lá. Eu acho que estão vindo pra cá, hein? Então. Tem como a gente vazar daqui? Aí eu tenho que trocar a mira dessa sniper. Caceta. Pô, tem que tirar. Pegando seu acho aqui. Aqui embaixo não tem nada. Vamos ver embaixo da escada aqui. Tá mostrando que tem um NPC. Ó, oh, achei sangue aqui, ó. Pra você? Não, pra você. Onde é embaixo? Embaixo da escada. Fica já aqui, fica aí debaixo da escada aí. Ó, pra mim tá mostrando que dá pra contratar alguém. Não tá mostrando pra você não? Tá. Oi, eu tô confundindo. Pô, tinha um sangão aqui do seu lado, pô. Eu tava lá em cima. Eu não tava aqui. Vamos? Bora. Foi de carro mesmo? Não. Eu só passei dali. Ó, ficou na frente. Deve ser na ilha. Ah, os caras foram lá pra ilha. Não, tá na ilha não. Tá não? Tá, tripa desse morro. Agora tem gente na ilha. Tem. Ó, oh, dá pra puxar aqui ainda. Matei. Matou? Não, matei o NPC. Agora cadê o. Cadê o, a chave? Tá aqui. Ah. Mas ah, vai ter que vazar daqui, vamos. Pô, os caras matou aqui o NPC e vazou. Não, eu matei dois NPC aí. Não, mas mataram o chefe e vazaram. É isso que eu tô falando, não faz sentido. Então, um time tá lá no. Olha onde vai fechar a próxima, lá na cidade, mano. Você quer ficar ali em cima mesmo? Ou você já quer se adiantar pra próxima? Eu queria adiantar pra próxima, eu não tinha visto onde estava fechando a próxima, até olhar. Tem um jump aí, né? Não. E a ilha tá bem nas nossas costas. Dá pra ir pela tirolesa aqui atrás, ó. Bora descer pela tirolesa. Não, aqui é perto da onde vai, perto. Popular. Não, não precisa. Aqui. Ah, é porque é lá na cidade. É. Né? A próxima é aqui na nossa frente. Opa. Opa. Tiro lateral. Ou foi costas. Conseguiu ver? Aqui, ó. Tava correndo ali em cima. Três times. Tem uma dupla aí. Olá, vamos adiantar aqui pra esquerda. Eu tenho um silêncio, né? Tá
Tá, tem uma casinha aqui em cima na torre. Nossa, passei reto legal. Não me preocupa, é os caras que tentam atirar na gente. Fica aqui atrás, NPC. Isso, fica aí. Porra, NPC, não vai marcar ninguém, não? Era pra ele ter usado o negócio, não é? Não tem ninguém aqui perto. Não, cara. O problema é que a gente não pode descer agora. Não. Acho que eu vou... agora sim. Estão do lado esquerdo. Eu fui apertar aqui e não saiu. Eu tava do lado esquerdo. Do lado esquerdo da Larissa. Olha pra frente, a Larissa. Ah, aqui. Acertei. Acertei, 116. Tá de branco no outro. Perdi a visão daqui. Derrubei um. Mas do outro lado aí, cara, não tem nenhum, mano. Matei um aqui. Mas o que eu tava atirando era aí. Não. Eu sei. Esse cara sumiu, né, Rocha? Opa. Vamos, Rô. Então é um problema a gente descer agora. É, mas se a gente não descer... Mataram meu NPC. Volta, volta, volta. Cadê você? Aqui, pô. Ah, tá. Você achou que eu tinha descido? É. Não compensa. O cara vai ter que descer. Achei. Ali, ó. Ah, aqui. Porra, atrás da pedra. Se ferraram, sniper? Eles vão ter que subir. Oh, vai de sniper lá. É nós dois contra os dois. Tem um cara de sniper. Na embaixo, pedra. Embaixo da gente. Na pedra? Não, não. Embaixo mesmo. Então, aqui na pedra, né? Não. Olha lá, o cara do sniper na frente. Ah, na árvore. Derrubei. Boa! Já me chorou ainda, rapaz! Boa! É. Nós, caraca! Segura! Ainda, pô! Pra eliminar um cara e só ajudou em 7. Gente, eu vou sair aqui e vou voltar de novo só pra ver se o áudio recupera, porque quando vocês estavam em partida, não tá.